letra. Assim, ó. Quero que valorize o que você tem. Você é um ser, você é alguém. Não tão importante para quem. Eu boto. Para de ficar sofrendo com o Senhor. Esse seu complexo interior, dizendo às vezes que não é ninguém. Eu quero falar do valor que você tem. Você é importante para Deus. Eu quero falar do valor que você tem. Ele está em você, o Espírito Santo se move em você, até concebido e despedido. Amém! Você tem valor!